should I say? She once had me. She showed me her room. Isn't it good? No agent. Olha aí os Bem-TVs do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de Bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é Bem-TV. Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... Tá, chega. Já deu.